Fala galera, vamos começando mais um vídeo aqui no Elder Dragon. Eu sou o Tobre, você está assistindo o vídeo de Magic. Vídeo, segundo vídeo do dia, né? Hoje a gente teve um vídeo falando do Modern e a caquinha que tá. Se quiser assistir, vai aí no canal, assiste o que tá bombando de galera, é óbvio, né? E as coisas que a gente falou, né? Que poderia acontecer. Aconteceu. A gente avisa, né? E esse vídeo hoje é para falar de uma carta que explodiu de preço lá fora, não aqui no Brasil, mas lá fora. E, obviamente, as pessoas começam a se perguntar, pô, por que que spikeou, por que que encareceu, tudo mais. É uma carta de Warhammer 40K, né? E eu vou falar dessa carta nesse vídeo e vou mostrar por que que ela spikeou lá fora. Mas, também, já aproveito, eu vou repetir isso lá, obviamente, na análise. Tome cuidado, porque muitas vezes a carta até justifica ter encarecido lá fora, mas isso não quer dizer que ela vai ter o mesmo apelo no mercado aqui brasileiro, porque é um mercado diferente. Até porque lá fora não é todo lugar também, é onde a galera joga determinados formatos. Então, assista esse vídeo que você vai saber por que essa carta encareceu e aí você tira suas conclusões se você acha interessante investir ou não nessa carta. Mas antes disso, não deixe de se inscrever no canal, clica no joinha, dá um like no vídeo aí para ajudar a gente a divulgar nosso conteúdo, fortalecer o canal para a gente cada vez mais produzir conteúdo para vocês e espalhar a palavra de Torbran pela internet. E clica no sininho para você receber notificação dos próximos vídeos. Afinal de contas, tá tendo vídeo mais uma vez por dia, de segunda a sexta, bastante coisa. Até porque tá, a gente tem que dar conta dos patrocínios que tem que. E além disso, tem o site da eldadragbrasil.com.br, que hoje chegou meus copterozinhos, mas já foi embora. Ah, mas tudo bem, tem um monte de outras coisinhas legais lá no site para você conferir, mas o mais importante é você acessar o meu site da Elder Drag Brasil para virar padrinho do canal, porque é apenas R$11,90 por mês, e aproveita que é o último mês que está nesse valor, porque mês que vem vai ter reajustezinho, afinal de contas eu mereço, né? E vem participar da família, porque cada vez maior, galera, ó, galera tem acesso a vídeo exclusivo, sorteios de crédito e muita informação útil no nosso grupo de WhatsApp. Fora isso, tem também o meu canal de gameplays, que é o Nerdola Brabo, youtube.com/nerdolabrabo. Não sei se essa semana eu vou conseguir botar vídeo no Nerdola Brabo, porque esse negócio que meus pais viajaram, porque nasceu minha sobrinha e minha irmã mora nos Estados Unidos. Eu tô tendo que ir e voltar, e aí, cara, é muito cansativo. Eu tô pensando em aproveitar essa semana, de repente, para fazer dar uma descansada no canal em si, e gravando conforme dá, para tentar dar uma continuidade aí nas próximas semanas. Mas o fato é que eu acho que essa semana vai ter um volume menor de vídeos do Nerdola Brabo, novos no caso, porque tem um monte de conteúdo lá, vai lá e confere, tá? E é isso aí, recado dado, né? Vamos agora ao recado do nosso patrocinador e aí você assiste a análise. Você estava naquele dia dançando seu techno nórdico, enquanto se pegou pensando em que você pode melhorar seu deck de Commander, mas não sabe onde adquirir essas cartinhas por um preço em conta? Caracas! Seus problemas serão resolvidos no senhordoscards.com.br. Além disso, tem um acervo maravilhoso de selados de One Piece. E o melhor de tudo, use o cupom TORBRANPISTOLA para ganhar 5% de descontos em todas as suas compras no senhordoscards.com.br. É isso aí, galera. Mais uma análise hoje para vocês. Hoje já falei de Modern, inclusive não deixem de assistir o vídeo, porque é interessante para vocês verem como é que tá. Ou melhor não, né? Se você não quiser ver a desgraça tal Modern e não vê, vem aqui, né? Essa carta que vocês estão vendo aqui, Triunfo de Santa Catherine. Essa carta deu um spike bizarro. Se vocês olharem aqui na MTG Stocks, tem um salto de preço dela de mais de $20. Ela já não era uma carta barata, é uma carta de comandeira, já tava aí nos seus, se a gente pegar aqui no mercado brasileiro, os 50 e poucos reais, na realidade, bota aí os 70, 80 reais. Mas aqui, obviamente, se a gente está falando de $20, está falando na faixa de R$100 até, né? Mas por que que essa carta subiu tanto de preço? Obviamente, mais cedo, tem até o padrinho do meu canal, Hamilton, falando, ah, pô, por que subiu e tal, né? Falei, pô, isso aí deve ser alguma procura de comandeiro, ou pode ser alguma coisa de Legacy e tal. Mas esse tipo de carta, a primeira coisa que eu falo para vocês, antes da gente de eu falar para vocês o que motivou a essa carta spikear, a questão é o seguinte: certas cartas, mesmo quando elas encarecem no mercado internacional, lá existe um mercado bem diferente daqui do Brasil. Por quê? Porque lá a galera joga outros formatos mais do que aqui,
E, obviamente, o poder aquisitivo de vários mercados lá fora, não são todos, tá? Mas lugares chaves, são bem maiores do que o do brasileiro, né? O brasileiro, hoje em dia, acaba jogando mais o pioneiro, o pauper, quando a gente está falando de formato construído, porque são mais acessíveis, né? Então, o Modern e o Legacy, o Modern tem impacto, claro, mas o Legacy já é um pouco complicado. E a situação é justamente essa. Essa carta spikeou porque ela leva 3 cópias numa lista campeã de Legacy. Mas não é qualquer torneio, não. Esse torneio aqui, ele foi um Nacional Legacy que rolou lá nos Estados Unidos, né? Organizado pela Card Titan. E, gente, não é um torneio qualquer, cara. Porque é um torneio de quase 1.000 pessoas. Quase 1.000 pessoas. Tem noção a quantidade de pessoas. Então, obviamente, isso tem... Olha só, olha o custo do ingresso. $80. $80 mais 7,28. Ou seja, só isso aqui já é o deck de muito brasileiro que joga pau, né? Isso é só inscrição, tá bom? E esse torneio, que obviamente ele teve também... Como a gente pode ver, por exemplo, a final foi o vencedor aqui de Beanstalk Control, que por sinal é a carta que foi banida, né, recentemente do Modern, né, subia no pé do feixão, né. Esse cara teve 10 vitórias, uma derrota. Vou até olhar aqui como é que, antes de ver a lista dele, eu queria ver, aqui tem como ver quem ele enfrentou. Acho que clicando aqui, vamos ver. Essa lista dele, ó, o triunfinho aqui, mas a gente vai falar já da lista dele. Vamos ver como é que foi aqui. Perdeu pro Cefale de Breakfast. Deixa eu ver como é que é essa lista aqui. Foi a única partida que ele perdeu no torneio inteiro, tá? Que é um deck que leva 2 do Teferenho. Esse bicho que já é bem... Que já deu um spike há um bom tempo, né? Aí de nós viemos 4 Orcs de Bowmaster. Que essa porra aí, todo deck, né? No Legacy, né? Se no Modern já é ridículo, imagina no Legacy, né? Uma taça Oracle, ou seja, faz combinho, né? De esvaziar o deck. Aí eu até acho clássico, né? Force of Field, Brainstorm, enfim. Né? Esse foi o único baralho que ele perdeu. E o deck dele? Pra variar. Eu não sei como é que isso aqui não é banido do Legacy ainda. Já era pra ter sido banido do Legacy, sem sacanagem, já. No Modern também, mas os caras não baniram de nada, né? Enfim, isso aqui aí chega a ser hilário, essa carta. Depois de 2 banlists em pouco tempo, né? Uma não conta, né? Porque foi aquela banlist sem ban em ban e sem explicação. E agora eles fizeram banlist no Modern, no Pioneiro e no Pauper, porque teve a comissão do Pauper lá que decidiu por banir a Monastério Surtisphere. Mas o Legacy, claro, aqui no Brasil não tem tanto jogador de Sim de Legacy, por isso que é uma coisa que eu vou chegar a isso com vocês. Mas, pô, lá fora tem, né, cara? Tá vendo? Um torneio de quase 1.000 pessoas, mano. Isso aqui, pelo amor de Deus, né? Porque toda a lista é qualquer, às vezes o deck não tem nem nada a ver com preto. Bater o splash para 4 Orcs Bowmaster. Porque assim, geralmente todo mundo tem isso, por exemplo, Brainstorm. Que Brainstorm é draw training. Então com Orcs Bowmaster é 3 de dano. A ficha já entra 4/4. Tá? É muito tosco, mano. É toscão, mano. Quer dizer, o Orc dá 4 de dano e a ficha entra 4/4. Que é o de dano de entrar, o Amass básico e mais os 3 de dano e o +3/+3. Por conta do Brainstorm. É muito tosco, cara. E bem, aí é o seguinte. Tá levando essa carta, que é Triunfo de St. Catherine. Ela é uma criatura de 5 manas, 5/5. Que tem milagre. E ela tem vínculo com a vida. E diz assim. Quando ela morrer, você exila ela e as 6 cartas do topo do seu grimório viradas de face para baixo numa pilha. Se você fizer isso... embaralhe aquela pilha e coloque ela de volta no topo do seu grimório. Ou seja, você vai exilar ela mais essas 6 cartas.
Ou seja, tem a possibilidade de ficar recastando esse triunfo, tá? Mas é disso, cara, é isso. É basicamente um bicho que fica voltando. E por que que ele acaba sendo relevante aqui? Porque ele custa 5 manas. Você, no milagre, você obviamente vai conjurar ele só por 2 manas. Mas, se você tiver um subir no pé de feijão, você ainda vai dar um draw. Porque subir no pé de feijão diz que quando ele entra no campo de batalha, sempre que você conjurar uma mágica de custo 5 ou mais, mesmo que você faça no milagre, a carta continua, para fins de verificação, a carta de custo 5 ou maior, você compra a carta. Por isso que ele está no deck. E aí, por conta dessa interação, do sucesso desse deck, a gringalhada, a Leyline Bind, que essa outra carta é bem discutível, né, gente? Você vê que hoje em dia, mesmo Legacy, olha que bizarro, né? O Legacy, basicamente, a maior parte das cartas são cartas recentes. Senhor dos Anéis, Warhammer, 40K, Murktide, Modern Horizon 2, Eldraine, Dominaria, olha que bizarro, Dominaria reunida, Modern Horizon 2, Ponder, talvez um pouco mais das antigas, Senhor dos Anéis, Terminus, já pode botar lá de retorno de vacina, né? Tanto. Mas tá vendo? Tem a Force of Negation, é Modern Horizon 1. Você vê que, cara, hoje os decks, mesmo do Legacy, boa parte das cartas que jogam são de coleções recentes. Você vê como é que o Power Creep tá absurdo. Como isso aqui, por exemplo, que a carta, ao meu ver, deveria já ser banida há muito tempo, tá? Aí vamos ver aqui rapidamente o top 8, o restante. Tem um Boros Painter, que já é um baralho antigo, já no Legacy, né? Três Fury, a Fury vale aí ainda. que por sinal, né? Lembrando que a carta é banida agora no Modern, né? Por que botaram como criatura a Fábula aqui, né? A Fábula joga até no Legacy, né, gente? Enfim, Cefale de Breakfast, tá vendo? Chegou até a ter um Cefale no top 8. Cradle Control, que é um baralho que eu confesso a vocês, eu não sou tão conhecedor assim de Legacy, não. Muito pelo contrário. Não é o formato que eu toco. Olha, ontem um Orc Bowmaster perdido ali. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui tem. Ó, eu nem parei pra reparar. Eu queria ver se tem. Acho que o único deck que eu vi que não tem Orc Bowmaster é o Boros Painter, porque você fala de Breakfast, tem 4 Orc Bowmaster aqui. Tem Orc Bowmaster aqui. Vamos ver o Epic Storm aqui. Epic Storm é um baralho, né, que a galera tava tentando emplacar aquela carta Mists of Demeter, tá vendo? Leva aqui, tá vendo? Uma lista no top 8 do Legacy, né? Então, é o único deck que joga com aquela cartinha que o pessoal ficou hypando pra caramba. Tá aí, fez um top 8, né? Torneio grande, 1000 pessoas, né? É o único lugar que essa carta ela realmente consegue ser boa, tá? E num deck específico. Porque no Epic Storm, obviamente, aí vai funcionar porque você já vai ganhar o jogo. Se não for pra ganhar o jogo, pagar 4 mana, com certeza não é uma boa, né? Aí, ó, outro deck com 4 Orcs Bowmaster. Boros Painter provavelmente não vai levar Orcs Bowmaster, a gente já tinha visto isso. For Colo Agro, que não me surpreende, tem 4 Orcs Bowmaster, mas tem também 4 Quest Druid. Olha o Quest Druid aí. Aqui a gente fecha o top 8. Então, olha só, tem 3 decks que não levam, só que tipo um arquétipo igual, né? Boros Painter, né? E 5 levando 4 Orcs Bowmaster. Eu acho que é uma carta. Aí você vai pegar o resto, vai ver ainda muito. Quer ver que se bobear no Grix Delver, deve levar também. Olha lá, não me surpreende que tá levando também. Então, tipo, não é a carta. A gente tem que estar falando de outra carta. O vídeo é pra outra carta. A gente tá falando do maldito Orc Bomai. Mas, enfim, é a desgraça, né? Agora vamos lá, falar uma coisa pra vocês. Sendo muito sincerão, essa carta ela é maneira. Porém, eu acho um investimento de altíssimo risco, não é nem alto risco, altíssimo risco. Por quê? Dois problemas. Um, o mercado de Legacy hoje no Brasil é muito, muito pequeno. Muito pequeno. Porque se o Modern hoje já está estrangulando um pouco no Brasil, imagina o Legacy, né? Não é a carta que eu acho que todo Commander queira usar, embora seja a carta até bem legal, carta bem boa, tá? Para Commander, tá?
E tem um problema muito grande também, que é o seguinte: é aquela carta que não vai ter saída rápida, que não vai ser todo jogador de Legacy que vai correr atrás para pegar essa carta necessariamente, né? Que diferentemente do Orc Bowmaster, como vocês viram, é um deck que leva três cópias. As outras listas não tem por que levar ela, porque isso aqui é bom. O que fez essa carta entrar é porque ela é bem interativa com o subir no pé do feijão, tá? O que acontece também é o seguinte: se isso aqui tomar um reprint, qualquer coisa, até deck de comando, coisa assim, a chance dessa carta despencar é brutal. É diferente, estava discutindo hoje, o pessoal fala assim: é diferente se você reprinta um Dockside Distorcionista, ele até cai de preço, mas ele cai pouca coisa, às vezes ele até encarece mais, que é o que tem acontecido. Porque assim, meio que ele joga só comando, ele é absurdo no comando. É absurdo. Isso aqui não é o caso dessa carta, ela não é absurda. Ela é boazinha, tá? Mas ela tá muito mais cara pelo fato dela só existir hoje no, nos decks de, num deck, né? Um só, né? De Warhammer 40, 40K, do que ela necessariamente ser uma carta absurda, tá? Não é bem por aí, tá? Então eu teria muito cautela na hora de pensar em investir nessa carta, tá? Não é aquela carta que tá 20 dólares, 22 dólares lá fora, que vai necessariamente converter esse valor aqui no mercado brasileiro, tá, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, tá? Amanhã tem mais assuntos. A gente nem falou de pioneiro ainda, mas isso é coisas que a gente vai acumulando assunto para falar durante a semana. Quero compartilhar com vocês: chegou meus copters, mas já, assim, chegou meus 8 copters. Eu comprei 10, né? Mas já chegou 8. E dos 8 já fui embora. Não deu nem para eu deixar ele esquentar no site. 4 já foram. Já até mandei embora 4. Tem 4 que eu estou esperando confirmar o pagamento, né? Sempre tem aquelas coisas também, né? Não pode nem contar muito com o ovo da galinha, não, que tem muito comum na liga a pessoa fazer pedido e não pagar, né? Enfim, né? Às vezes pode ser uma coisa situacional da pessoa apertar a grana, até porque não é a compra barata, né? Diga-se passagem, né? Mas assim, é a carta que tá jogando bastante, já é o um spoilerzinho dos vídeos para o de amanhã, né? Que claro que tem decks que ganharam e não somente levam um cóptero, mas a carta tá bem presente no formato, né? Então é isso aí, galera. Mais um vídeo para conta e até a próxima.